apresentar a sua palestra. E depois da palestra do professor Naumar, nós vamos ter a chance de estabelecer aqui algum debate em cima dos principais pontos relacionados justamente ao tema aqui abordado. Tá bom, Luiz. Bom, primeiro agradeço a apresentação e vou fazer duas sugestões. Um é que essa mesa está muito longe de vocês, né? Então, se o nosso coordenador permitir, eu vou sair da mesa e passar para frente. Aí. E a segunda é, nisso, a gente não fazer uma palestra. Quer dizer, buscar mais um diálogo. E aí eu espero provocar vocês até no, assim, no meio da fala, para que vocês me ajudem também nisso aqui. Pode ser? Por favor. Ah, tem um... Ei, alô, som. Os médicos são leigos em tudo, muitos até no próprio trabalho, né? Mas nós somos leigos, principalmente numa coisa importantíssima, que é gestão universitária. E isso é até desleal ou injusto com os dirigentes, porque a gente é posto em posições de tomar decisões sem ter formação para isso. Aí eu fui gestor em diferentes momentos. E o pior deles é a gestão de uma instituição complexa como é a universidade, que é o nosso assunto hoje. E os reitores não têm curso de formação para reitor. Eu fui eleito reitor da Federal da Bahia, que é uma universidade muito tradicional, muito antiga, muito difícil, né? E não sabia o que fazer da reitoria. E, em geral, os reitores, quando aprendem gestão, terminou o mandato. E aí já não é muito mais útil. Então, eu resolvi fazer uma imersão por conta própria e comecei a ler coisas, a tentar estudar. Uma série dessas leituras, dessas tentativas de estudar, fez com que eu encontrasse muitos temas fascinantes. E isso me levou a me interessar mais ainda pelo assunto universidade. Eu vou tentar conversar com vocês. Eu estou dizendo tentar conversar de minha parte, né? Mas qualquer momento vocês interrompam, levantem e se puderem contestar algumas coisas, melhor ainda, porque eu organizei como uma apresentação com um grau de informalidade bastante grande na própria estrutura. Aí eu vou começar pelo título, né? Aí me permitir fazer essa mudança. Para situar a política como desafio, mas a grande política. Né? E o tema missões, a questão das visões, a gente especificar essa perspectiva de futuro. Quando a gente fala em visão, estamos prevendo. Né? Em função de definições que dizem respeito à própria instituição. A gente estava comentando ali sobre a situação atual dos dirigentes em área educacional no Brasil. O desconhecimento do que é a universidade está produzindo efeitos assustadores. Não saber o que é uma universidade e ter poder para definir o destino da instituição que não se sabe o que é, isso é de um perigo imenso. Né? E confundindo o que é uma missão, que é uma tarefa histórica transcendente, com função do imediato. É como se operar fosse
de alguma forma, preencher a demanda, a expectativa da história da sociedade sobre uma instituição que tem centenas de anos e algumas delas nem, mil anos, ou próximo disso. Né? Então, o que eu fiz como exercício foi isso. Na apresentação, eu queria só destacar uma coisa. Nesse momento, eu sou quadro temporário da USP. Eu estou como professor visitante no Instituto de Estudos Avançados. Né? Isso é graças a um trabalho que eu me envolvi nos últimos 2 anos em um GT sobre o futuro da USP. Eu estou aqui com 2 colegas, né? O professor Henrique Dreyfus e o professor Caio, são colegas. Agora? São colegas nesse GT. Aí fica mais elegante, né? A gente segura assim. Colegas nesse GT, mas tem outros membros também. Eu aprendi muito sobre tudo isso que eu estou falando, mas também sobre a própria instituição. Então, eu queria só acrescentar essa informação. Nesse GT, nós, claro, para discutir o futuro de uma instituição como é a USP onde? Em que contexto? Né? E a gente fez uma revisão, eu acho que foi uma revisão muito cuidadosa, do contexto econômico. Eu não vou entrar em detalhes profundos sobre isso, é só para mostrar que o tema que a gente está discutindo não pode ser discutido fora do substrato das relações de produção dos sujeitos. Né? E esse momento no mundo, o que se chama de globalização, na verdade, é uma internacionalização de relações produtivas de toda a natureza. E isso resulta em um contexto econômico onde o sistema financeiro é plenamente integrado, os produtos são multifuncionais, eu diria assim, a máquina emblemática da nossa era é o microcomputador, que na verdade é um aparelho sem função definida. É um aparelho que se programa para diferentes funções. Essa multifuncionalidade define os produtos desse momento. O que se chamava de crise, flutuação, ciclos, hoje é de uma rapidez imensa, né? E de um alcance internacional, alcance mundial. Né? O que conhecíamos como trabalho mudou de natureza e ainda está mudando a passos acelerados. A produção se automatiza, até porque muitos desses produtos não é possível mais trabalho humano. Esse aparelhinho que está aqui, uma manufatura não tem a menor chance de realizá-lo. É diferente de há 100 ou há 200 anos, onde a manufatura era possível ser definida com a precisão etimológica do que é feito com as mãos. Isso não pode ser feito com as mãos. E até os processos de tomada de decisão estão encontrando formas de automação. Isso faz com que, nesse contexto econômico, o conhecimento seja o principal ativo. A coisa mais valiosa no mundo, nesse momento, não é ouro, não é platina, não é nenhuma dessas matérias raras, é conhecimento. Isso faz com que a gente possa definir, e muitos têm feito isso, o capitalismo agora tem uma função muito simbólica e imaterial, né? Onde a inteligência é uma fonte de valor. Né? Esse contexto econômico subsidia um contexto epistemológico, onde o fundamento é o conhecimento como ativo econômico, mas a gente tem uma enorme velocidade de transformação. O tempo e espaço está comprimido a ponto de não fazer mais diferença onde estamos e o momento em que as coisas ocorrem. O tempo agora é um tempo projetado. Há algumas décadas se pensava no passado. Há menos décadas se pensava no presente.
o momento, o hoje agora é um hoje projetado ao futuro. O espaço, as limitações espaciais são de menor importância em função de uma conectividade no mundo. A conectividade chega ao ponto da conexão ser individualizada. Praticamente cada um de nós tem esse pequeno aparelho. Isso nos conecta como sujeitos individuais a uma enorme rede mundial, né? Há coisa de poucas décadas, as instituições eram conectadas, a gente precisava ir nas instituições para essa conexão se realizar. Hoje, estamos de uma forma muito atomizada nessa relação. A inteligência, que é tão valorizada, é cada vez mais coletiva. Menos autores individuais e mais sujeitos coletivos. A diversidade de pensamento se apresenta com muita força e aí traz para a universidade um enorme desafio, que é o modo como as universidades se organizaram com base em disciplinas é cada vez menos importante para a produção desse ativo que é o mais relevante no contexto econômico, né? Isso faz com que a sociedade esteja se falando em sociedade do conhecimento, né? Um capitalismo cognitivo numa sociedade do conhecimento. Bom, tem uma origem. Já houve uma sociedade do conhecimento na história. Atenas, séculos 5 até o século 3, antes de Cristo, era uma sociedade do conhecimento. Os dois grandes nomes dessa sociedade do conhecimento são as raízes do modo de organização do nosso pensamento. Aí eu fiz uma brincadeira de que tem uma rivalidade entre Platão e Aristóteles, né? Esse é um quadro Rafael Sanzio, um grande afresco na Capela Sistina, onde estão aí representados todos os filósofos e filósofas da história com referência a um lado Platão, no outro lado Aristóteles. Dizem que Platão aqui é o retrato de Leonardo da Vinci e Aristóteles é o retrato de Michelangelo. Era a grande rivalidade artística desse momento no século XVI. Que Platão ou Leonardo seja Platão, a grande indicação é a anatomia dessa mão. É uma homenagem ao São João Batista. É exatamente essa posição. Agora, referindo para o céu, onde vem a verdade. E também que Platão, representado por Leonardo, tem muito a ver, é porque o nome Platão não é nome. Vocês sabem que é apelido. Platão significa o de ombros largos, de costas fortes. E Platão era um dos homens mais fortes de seu tempo. Na verdade, o nome dele era parecido com Aristóteles, era Aristócles. O apelido era Platão, Aristócles o Platão. Tanto que omoplata, né, para os médicos, isso tem a ver, né? Nós todos temos omoplatas, né? Leonardo era tão forte que é um registro histórico correto. Ele salvou a vida de um condutor de uma carruagem que tinha desabado em cima dele. Ele levantou a carruagem com os próprios ombros e salvou a pessoa. Era também um dos homens mais fortes fisicamente do seu tempo. Pois bem, aí eu fiz uma brincadeira, vocês me permitem, né? A brincadeira, Platão diz para Aristóteles, seu aluno, Ari querido, depois da criação o mundo existe para todo sempre, nada muda. Para conhecê-lo devemos produzir ciência. Para conservá-lo temos a doutrina. Ou podemos apenas imitá-lo, sem ciência nem doutrina. As palavras para a ciência, episteme, para a doutrina, a doxa, a imitação, a mimesis.
E Platão, ele de fato escreveu isso. Ele disse que os artistas serão expulsos da polis, idiotas inúteis, né? Aí responde Aristóteles, amado mestre, claro, né? Me perdoe, mas discordo. Nada do que foi criado pode durar eternamente. Precisamos de uma teoria nova dos saberes. O saber racional, a ciência, o saber técnico, o saber prático, sem desprezar a arte poética. Um dos livros de Aristóteles tem como título A Arte Poética. É o saber criativo dos artistas jamais. Claro, aqui tem várias brincadeiras, inclusive o jamais tem uma referência àquilo de sem perder a ternura jamais, né? Aqui. Mas aqui vejam que é uma formulação de uma teoria dos saberes, onde temos a ciência, aquele conhecimento racional, a tecne, o saber técnico, a frônesis, que é a sabedoria de viver, e a poiesis, que são os saberes criativos. É com algum grau de simplificação, eu tenho certeza que muitos de vocês têm estudos formais não médicos, né, sobre esses temas, aí vocês vão me perdoar a versão que eu fiz até um pouco para mim mesmo, para entender algumas dessas questões e até entender por que a universidade aparece no momento em que esses saberes são recuperados naquela Europa feudal, na Alta Idade Média, assolada por ameaças à sua civilização de toda parte, ao que se chamava de cultura civilizada. O projeto dessa universidade era um projeto de retomada desse conjunto de princípios que são extremamente importantes para a gente entender as formas da universidade. Algumas delas residuais, mas que naquele momento eram formas muito contemporâneas. A universidade, na Idade Média, eram mosteiros, catedrais e bibliotecas. A USP, por muitos anos, teve cátedras. As cátedras são os lugares que definiam as catedrais, né? Esse é o mosteiro talvez considerado o mais lindo do mundo, até pelo seu isolamento. Na Maré Alta é uma ilha, né? Até hoje, né? A universidade, nessa sua raiz como mosteiro, tem uma referência cinematográfica que eu acho maravilhosa. Aquele filme O Nome da Rosa, que na verdade é uma filmagem de um livro também maravilhoso. Mas ali estavam todos os elementos disso que veio a se chamar universidade. A outra forma da universidade inicial era o colégio. E o primeiro foi o colégio da Nossa Senhora, né? Aqui é uma foto da Catedral de Notre-Dame, que é a raiz da Universidade de Paris. E a raiz da Universidade de Bolonha, que é considerada a mais antiga, é a Biblioteca Velha. Aliás, quem visita Bolonha, pergunta lá onde é a universidade, não tem, a universidade é a cidade. A cidade se desenvolve na universidade. No Renascimento, e aí se assume a recuperação não só da filosofia grega, mas também o que se chamava de saberes clássicos, né? No Renascimento, as formas da universidade se modificam. E aí, alguns dos colégios se redefinem e a instituição cada vez mais se separa da sociedade. E aí são lugares assim, praticamente bucólicos, idílicos. Alguém vai em Oxford, encontra coisas assim. Cambridge, né? Essas torres de marfim, a palavra torre de marfim vem aí. A nossa torre de marfim, com referência cultural muito clara para a gente, é Coimbra. As universidades brasileiras, todas elas, exceto a USP, né? A USP assume Coimbra como raiz depois,
Mas as universidades federais brasileiras, elas têm, no dispositivo que foi enviado ao Congresso Nacional, em que a maioria delas foi criada, num tempo muito curto, faz essa referência explícita. O Brasil precisa criar Coimbras brasileiras, né? Aqui, eu sei que vários de vocês já visitaram Coimbra, também é uma cidade lindíssima, em torno da universidade, e todo o topo da colina, onde está o centro de Coimbra, é a Universidade de Coimbra, né? Pois bem, essa figura, que a gente pode dizer que Platão e Aristóteles, de alguma forma, se resolvem e se articulam, se integram em uma organização do saber que é o que predomina, a gente pode dizer que é hegemônico no modo de pensar o mundo atualmente, mas se deve muito a essa figura. E aí, se tiver algum cartesiano realmente muito entusiasmado, me perdoem, mas René Descartes tinha uma confiança tão alta em si próprio que ele se intitulava o inventor da epistemologia, né? Ele chega a colocar na introdução do seu livro mais importante que ele era tão claro que até um idiota, aí a brincadeira é própria, eu assumo, e se tiver que pagar algum preço, me apresento, né? Qualquer idiota útil pode compreender, né? E ele diz mais ainda nesse livro, ó, basta seguir o meu método, ele usa eu, né? Tanto que o que ele é mais conhecido é por dizer eu penso, logo existo, né? Ou por isso existo, né? E as regras do método cartesiano são extremamente simples. De fato, ele tem razão, são geniais, porque sintetiza Platão e Aristóteles e ainda diz assim, usem. E a forma de usar, vejam como a gente vai se reconhecer. Medicina baseada em evidências, Luiz. Olha aqui, ó. Aceitar como verdadeiras somente as coisas conhecidas de modo evidente. Segundo, dividir cada problema em tantas partes quanto possível. Nós fazemos isso sempre, né? Terceiro, conduzir os pensamentos em ordem, começando pelos mais simples e mais fáceis até o conhecimento dos mais compostos, né? Ele usa a palavra compostos. Henrique, o nosso pessoal chamaria os mais complexos, né? Aí. E a quarta, né? Fazer inventários tão detalhados e tão completos que se tenha certeza de nada ter ficado fora. Essas são as quatro regras do método. Diga. Pronto. Nunca ninguém se queixa de falta de bom senso. Exceto nós agora no Brasil, estamos nos queixando que falta senso. Está faltando senso. Mas você está correto aí. Eu sou fã de Descartes, até porque ele tem um elemento que eu sempre admirei muito, que era a ideia de que o que ele pensava era tão à frente que os seus contemporâneos não entendiam. E, ao não entendê-lo, passavam a persegui-lo. Então, boa parte da vida dele é fugindo. Ele morava em pequenos lugares, assim, nos Países Baixos, se mudava, e antes que descobrissem que ele morava ali. E ele tinha um lado paranoico muito desenvolvido, achava que ia morrer envenenado e morreu envenenado, né? Então, tem também muitas histórias, mas eu não vou contar as muitas histórias sobre ele, mas ele era um excelente espadachim. Ele era instrutor de esgrima e chegou a compor a equipe que viria para o Brasil com Maurício de Nassau. Ele se ofereceu como mercenário ou voluntário, né? Mas depois mudou de ideia e não veio. Infelizmente, senão o Brasil seria um centro do cartesianismo mundial. Esse é o livro. E o interessante é que o discurso do método, em uma de suas edições, tinha vários anexos.
onde raízes da matemática mais atual, contemporânea, estão aí, da ótica e de uma teoria da natureza. Agora, o grande livro dele dizem que era O Sistema do Mundo. Ele retira da imprensa, ele vai na imprensa e retira, destrói, com medo de acontecer com ele o que aconteceu com Giordano Bruno e com Galileu Galilei. Né? Pois bem, o que é que tem Descartes a ver com a universidade? Ele nunca ensinou na universidade, mas era convidado em alguns lugares para, inclusive, dar aulas de anatomia. Ele era um anatomista, ele dissecava, né, também. Qual é a questão principal? É que ele lança a base para a universidade se apresentar como produtora de verdades. E essa questão, essa missão da universidade, a formação de quadros para o Estado moderno, é como se fosse uma maneira da universidade juntar sua missão medieval, de alguma forma renovada com a produção da verdade científica e, ao mesmo tempo, ter uma utilidade. Pois bem, as formas dessa universidade no iluminismo, e eu vou agora mostrar alguns elementos do que hoje a gente conhece como universidade, as formas quase físicas, eu sei que alguns de vocês são da arquitetura, urbanismo, as formas físicas da universidade no mundo assumem essas estruturas muito específicas. Né? Bom, aí, primeira entrada da questão da política. Nesse momento, uma transformação no mundo muito profunda define os direitos da pessoa humana. E a educação é pensada como direito fundamental, pelo fato de ser o direito que gera outros direitos e que confirma outros direitos. E aí tem nome, data e autor. Né? Esse é um... Em 1791, logo depois da Revolução Francesa, essa figura, o conde de Mirabeau, faz um discurso na Assembleia Nacional. Aliás, Mirabeau, ele é o segundo popstar no mundo. Quando ele ia fazer discursos, as pessoas soltavam panfletos em Paris, dizendo assim, Mirabeau vai falar depois de amanhã. E a Assembleia lotava de pessoas para escutar Mirabeau. Era um grande tribuno. E o interessante é que ele tinha um grupo de jovens, jovens assistentes, que se chamava o Atelier, que escreviam os discursos de Mirabeau, faziam aquela pesquisa para os discursos de Mirabeau, e ele era o grande assim, encenador em ambiente público, com uma capacidade equivalente ao que seria hoje um youtuber, por exemplo. Ele era o youtuber de seu tempo aí. Um dos jovens é um médico que queria ser poeta, não conseguiu ser poeta e aí se tornou médico. Então, ficou nessa... Só que a vida inteira dele, ele procurava um pouco recompor. É o Pierre-Jean Georges Cabanis. Daqui a pouco eu falo mais dele. E aí vejam que coisa curiosa é a apresentação desse documento. Trabalho sobre a educação pública, encontrado nos papéis de Mirabeau Velho, publicado por Pierre-Jean Georges Cabanis, doutor em medicina, etc. Né? Paris... Cabanis era muito amigo dessa figura, o Marquês de Condorcet. E Condorcet, já em 1792, faz um segmento daquele trabalho que tinha sido escrito por Cabanis, mas ele fingiu que tinha achado nos textos de Mirabeau,
onde se apresentava um projeto de organização geral da instrução pública, onde educação era um direito de todos e garantido pelo Estado, porque a partir da educação a política se tornaria um elemento de progresso dos homens e das mulheres. Né? Aí. Condorcet foi perseguido no Terror e Cabanis deu a ele o veneno que ele suicidou-se antes de ser preso e torturado e seguiu o caminho da guilhotina, que outros já tinham passado. Kant. Eu estou fazendo versões próprias dessas figuras. Se tiver algum especialista em Kant, eu sei que a USP tem estudos kantianos assim, aprofundadíssimos, né? Vocês vão me perdoar. Kant, se o Mirabeau era assim, um tribuno de levantar multidões, Kant era funcionário público, professor universitário a vida inteira, um obsessivo compulsivo de livro, desses que dizem que a população de Königsberg acertava o relógio com a passagem de Kant ao ir trabalhar todos os dias, ao ir e voltar. Né? Nas férias, o ganho dele não era muito grande, ele complementava o salário fazendo conferências sobre todos os assuntos do mundo nas cortes daqueles principados, ducados, baronatos, marquesados e outros da Alemanha. Aqui é uma gravura, Kant falando e todo mundo assistindo, os nobres assistindo. Kant tinha uma outra coisa, é que ele era considerado o homem mais feio do seu tempo. E realmente era, ele era minúsculo, pequeno, bem pequeno, tinha uma cifose assim, gravíssima, era corcunda, torto. Aqui vocês podem ver, né, isso aqui é um daqueles retratos a óleo. Teve um Photoshop que melhorou um pouco, ele era mais que isso aqui. E dizem, isso é registrado, que ele se transformava ao falar. E é por isso que os nobres convidavam ele, assim como convidavam Mozart e outros, né, prodígios, para abrilhantar as cortes durante o período do verão. E ele fazia uma grana grande, ele ficou muito rico com essas... isso que os professores universitários também aprenderam bastante com o tempo. Kant escreveu um livro, no fim da vida, chamado O Conflito das Faculdades. Esse livro, ele publicou do próprio bolso, já tinha se aposentado. Nesse livro tem uma teoria da saúde muito interessante, porque além de obsessivo compulsivo, ele era hipocondríaco. Ele passou a vida inteira achando que ia morrer no mês seguinte, né? E esse livro é uma resposta, são quatro cartas, em resposta ao rei, Frederico Guilherme, que fez uma advertência pública a Kant, porque tinha ensinado alguma coisa contra a religião e contra o rei aos seus súditos. Aí o rei faz uma carta muito... eu tenho até o exemplar, uma tradução dessa carta, uma edição portuguesa. É muito interessante porque o rei diz a ele assim, se você continuar fazendo isso, vai ser objeto da nossa ira, com consequências que você nem sabe o que, é que vai acontecer com você. E assina, do seu afetuoso rei. E assina, chama afetuoso assim, né? Aí Kant responde com esses textos. E a súmula dos textos é a seguinte. A verdade não está no soberano. Portanto, a faculdade de direito não tem o monopólio da verdade. Não é a lei que define. A verdade não está na tradição, na doutrina. Portanto, a faculdade de medicina não é produtora da verdade. E a verdade não está na divindade.
Portanto, a faculdade de teologia também não tem o monopólio da verdade. Essas eram chamadas as três faculdades superiores. Aí ele completa: a verdade está na faculdade inferior, que é a faculdade de filosofia e ciências. Notem que tem a ver com o nosso tempo agora, né? Aí, na inversão histórica, né? E aí ele diz: a verdade está na ciência. Pois bem, em contraste com essa referência kantiana, eu volto a Cabanis, porque aqui é um quadro de 1799, em que o pintor Blondel retrata Cabanis com todos os símbolos. Aqui está Esculápio no fundo, né? O rapé, né? A elegância da personalidade. Cabanis tem uma história também muito interessante, porque ele vai para Paris para estudar. Ele quer estudar poesia, por força da família, ele estuda medicina. E consegue, naquele tempo, a França eram aqueles salões onde se discutia tudo, filosofia, política, ciência, em grandes salões. E ele era muito bonito, assim, fisicamente. E uma viúva, a viúva Helvétius, Madame Helvétius, riquíssima, tinha o salão mais prestigiado de Paris, num palácio chamado a Maison d'Auteuil. Ele vai e ela se apaixona por ele. Ela tinha 62 anos e ele 21. Né? É paixão platônica. Todos os biógrafos juram que foi paixão platônica. Mas ela traz ele para a casa dela, para esse palácio, abre para ele a biblioteca maravilhosa que ela tinha. Ele passa a viver o tempo todo lá e herda a fortuna quando ela morre em 1800. Né? Pois bem, ao fazer isso, ele transforma o salão dela não somente em grandes questões mundanas, mas também em grandes questões filosóficas. E ele é o iniciador de um grupo que ficou famoso na filosofia, que são os ideólogos. Ele e um companheiro da Estudio de Tracy. Eu estou dando essa ênfase toda porque ele escreve uma série de... Ele também foi um político. Ele escreve uma série de rapport, de relatos, onde uma reforma da educação, geral da educação, com base em Condorcet, é apresentada, e a educação superior assume o modelo que hoje é o predominante, onde o diploma se torna uma certificação de profissões, a educação é tutelada pelo Estado, o que era o cartesianismo na ciência passa a ser a organização curricular, a disciplinaridade. Essa reforma tem foco nas ciências médicas, porque a Assembleia Nacional Francesa tinha extinto a universidade, mas não podia extinguir a formação de agentes que eram agentes da lei e agentes da vida, que era da saúde. Introduz o método analítico de ensino, que é o que a gente usa até hoje, que é a aplicação de Descartes. Quer dizer, um currículo é a fragmentação em matérias. E dentro das matérias, as submatérias, e as submatérias, as disciplinas, conceito de especialização. E essa é a inovação institucional. As faculdades se tornam autônomas em relação às universidades e academias. A França extingue a universidade, mas reforça as faculdades. Napoleão Bonaparte, que não era bobo de jeito nenhum, se aproxima dos ideólogos. Os ideólogos que tinham muita influência política, inclusive Cabanis, são cooptados por Napoleão, ajudam ele no golpe do 18 Brumário, e depois, quando ele assume o poder, ele renega uma série de referências culturais. Mas as ideias da estruturação sem universidades são adotadas
nos decretos em 1806 e 1808, que definem o sistema francês. Esse sistema francês o Brasil copia totalmente. Inclusive, as faculdades de medicina brasileiras, elas são reprodutoras dos regulamentos e estatutos da Faculdade de Medicina de Paris. Né? Essa Faculdade de Medicina de Paris é chamada a velha, está lá. Está lá. No Brasil, a velha é a Faculdade de Medicina da Bahia. Está lá também, vocês podem visitar. Teve uma restauração recente. São Paulo, a USP, também contribui com uma vetusta e venerável faculdade. E vocês sabem que o Brasil passou um século discutindo, chegou a ter 18 projetos de universidade no Brasil que foram rechaçados com o argumento de que se a França, que era o centro do pensamento do mundo, não tinha universidade, por que é que o Brasil ia abrir uma universidade? Tem até parecer de Rui Barbosa dizendo que nós não estávamos prontos para ter universidades, e aí só fomos ter universidades, a primeira universidade assim formalmente constituída é a USP, junto com a UDF, que não sobreviveu. Esse modelo de educação superior sem universidades, ou, melhor, onde a universidade tem uma função nominal, minha hipótese é que o Brasil mantém isso. A gente estava conversando, não foi, Luiz, agora, mantém isso. É um arquipélago de unidades isoladas. Não é com autonomia, é com isolamento, onde os processos da educação superior têm um grau muito pequeno de integração. Né? Isso é oposto ao que foi a herança kantiana, e aqui eu faço umas brincadeiras também, né? Vocês me perdoem, né? Diferente de esqueçam o que escrevi, né? Não esqueçam o que escrevi, diz Kant, no conflito das faculdades, na crítica à razão prática. Porque quando Napoleão realmente devasta a Europa, a Alemanha se reconfigura. A grande questão da Alemanha era como se reconfigurar unificando uma cultura que tinha em comum a língua, mas não compartilhava matrizes de referências intelectuais e culturais. Então, o filho daquele rei que deu a bronca no Kant, né, encomenda essa figura, que é o Alexander Humboldt, o projeto de uma universidade que fosse capaz de restaurar a grandeza da cultura germânica. Pois bem, Humboldt lança um edital e recolhe dos grandes filósofos, discípulos e herdeiros de Kant, propostas de universidade. Os dois mais interessantes, quer dizer, os que vencem esse edital, é o Schleiermacher, que propõe uma superação da velha didática e retirar a exclusividade da fala dos professores. Eu acho que isso é fundamental a gente pensar assim. Antes, só os professores falavam. Aí, quando inventa-se o seminário, os alunos têm o direito a estudar e falar. E este aqui, o Fichte, escreve um texto que se chama Por uma Universidade Orgânica, onde ele defende que a universidade precisa ser o lugar de produção da ciência, mas não a ciência nos fragmentos, e sim a ciência em sua totalidade. Né? E Humboldt, no documento, no memorando que ele manda para o rei, defendendo a abertura da Universidade de Berlim, ele escreve que o Estado
não pode tratar suas universidades como se fossem escolas profissionalizantes. Pois bem, é uma brincadeira também, é a gangue da Bildung, porque o que eles introduzem, e principalmente Fichte, é o conceito de uma universidade diferente daquela que vinha da Idade Média, que tinha sido muito influente no período clássico, e que a instituição inteira ela tem uma função de educação. Então, essa expressão de instituição educadora é uma expressão fichtiana, né? Com essa indicação de trazer para a universidade aquilo que, num certo momento, chegou a ser separado dela e repassado como função ou missão das academias, né? Esse discurso, eu também estou brincando aqui, que foi combinado com Humboldt, né? Ele está publicado, eu até trouxe para... Eu esperava um lugar assim que a gente pudesse conversar mais, né? Mas eu vou passar aqui só para vocês verem. Tem uma linha editorial da UERJ, são pequenos livros, eu trouxe três aí, onde esses textos fundamentais da universidade estão postos, né? O outro é o do Humboldt. Pois bem, retomando nossa linha aqui, Wilhelm von Humboldt é irmão do Alexander von Humboldt, que está sendo celebrado agora como o grande precursor da ecologia, está sendo bastante levantado. O que é a reforma Humboldt? Aliás, é interessante a gente definir isso, porque a gente fala muito na Universidade Humboldtiana. A USP se pré-definiu como uma universidade humboldtiana. O que é a Universidade Humboldtiana? É a universidade onde a liberdade, e o nome autonomia, na verdade, é um conjunto de várias liberdades, né? Se apresentam. A liberdade de ensinar, a liberdade de aprender, a Lernfreiheit, a formação na cultura e a unidade da ciência. Isso é contraditório com o conceito da educação superior ser constituída por faculdades ou escolas ou institutos isolados. A ideia de universidade orgânica, quer dizer, que é um organismo chamado universidade. E como fazer isso? Integrando a pesquisa na aprendizagem, onde a formação científica tem a primazia sobre a formação profissional. Não é que as universidades deixassem de ser lugares de formação profissional, mas elas são o primeiro lugar de produção e ensino da ciência, né? O laboratório é introduzido como lugar de formação e o seminário como método pedagógico. Isso, no conjunto, é o que a gente pode chamar assim da reforma Humboldt. Essa reforma faz uma apologia da autonomia, se refere ou se baseia no iluminismo kantiano, em vez da pedagogia analítica, é a pedagogia orgânica, tem um elitismo estrutural, porque assume que isso deve ser feito no maior isolamento possível, do modo mais distante do conjunto de problemas da sociedade, e aí reforça o conceito da Torre de Marfim, e esse o dispositivo das universidades. Isso aí, digamos, assim, conhecimento quase que tácito entre nós, né? A Universidade Humboldtiana é isso. E quem fez a reforma Humboldt foi Humboldt. Mas não foi, né? A literatura está falando agora no mito Humboldt. E é interessantíssimo essa questão. Humboldt, ele ganhou essa incumbência, mas só trabalhou 8 meses no ministério nessa função. Não dava tempo dele fazer a reforma Humboldt. Ao mesmo tempo, o primeiro reitor da universidade, que se chama hoje Universidade Humboldt, Universidade de Berlim, foi Fichte.
E os pesquisadores de história da educação encontraram o seguinte: na virada do século XX, ao fazer um século das universidades de Berlim, e tinha toda aquela disputa geopolítica que levou à Primeira Guerra Mundial, a Alemanha fez um trabalho de construção de uma narrativa que se tornou verdadeira a partir da descoberta, em 1905, no arquivo de Humboldt, do documento que é o que se supõe seja o documento fundante da Universidade de Berlim. Então, quase 100 anos depois, se descobre nos arquivos um documento que não foi publicado. E é esse que está publicado nesse pequeno livro que está circulando aí. Inclusive, é um fragmento que ele é inacabado, não se encontraram as folhas que finalizam. Só que a propaganda, no centenário da Universidade de Berlim, se tornou um evento internacional que lançou o mito Humboldt para o mundo. Eu fiquei chocado quando li isso, porque passei assim, uma vida inteira, né, acreditando que a Universidade Humboldtiana era uma alternativa à Universidade Cabanisiana, que era uma universidade sem universidade, quer dizer, uma educação superior sem universidade. Mas não é interessante essa... Pois bem, a gente pode dizer que o século XX é definido por essa contradição entre esses dois modelos de educação superior, o modelo francês mediterrâneo, que nós aderimos totalmente. A USP foi montada com a missão francesa, né? Onde a universidade tem uma presença nominal versus um modelo de universidade mais destacada da sociedade ou separada da sociedade. No século XX, e a gente pode dizer que na contemporaneidade, essa outra missão da instituição aparece, que é uma responsabilidade. As nossas instituições, se espera que nós sejamos lugares de crítica e que sejamos lugares de promotores de transformação, né? E nesses momentos, superando a disciplinaridade e em processos de construção da interculturalidade. Os modelos, o modelo humboldtiano clássico dos laboratórios, o modelo da Universidade Torre de Marfim do campus, as universidades em redes. É como agora aparece como uma grande referência. E aí eu estou finalizando já, até para a gente chegar naquelas questões geradoras, né, Luiz? A postulação é simples. Eu acho que a gente faz uma confusão entre função do ensino superior, do ensino terciário, e o que é missão da educação universitária. E aí eu explico isso. O ensino terciário, quer dizer, aquele nível terceiro no processo de formação, tem uma expectativa de instrução de quadros técnicos, que são sujeitos aplicadores de tecnologias, ou então reprodutores de outros sujeitos, né? Tem também uma expectativa de replicação de conhecimento disciplinar e aplicação tecnológica. E, no caso, habilitação de carreiras profissionais em todos os países com algum grau de desenvolvimento é tarefa da educação superior. E isso é uma acumulação de capital simbólico. E a proposição é que isso é distinto do que a gente chama de missões da universidade, que foram sendo incorporadas historicamente. Inicialmente, uma promoção de culturas acadêmicas, a universidade medieval, a cultura escolástica, a universidade renascentista, a cultura humanística, a cultura artística e científica, no século XIX, nesse caso, a universidade dita humboldtiana, e uma cultura ecológica, a gente pode dizer, ou ecossocial, que seria a cultura mais. Mas sempre a universidade se refere a algo que é mais além dos saberes definidos de modo limitado. São instituições da cultura.
São instituições que formam intelectuais. São sujeitos que produzem conhecimento, sujeitos que inventam, sujeitos que formam outros e sujeitos que formulam. Então, o elemento da crítica concretiza na formação de sujeitos que, em princípio, eles são sujeitos insatisfeitos com o conhecimento ou com os saberes instituídos. Né? Todo esse movimento da universidade dita humboldtiana, o que se chama, e no Brasil isso é muito claro, o que se chama de universidade é uma instituição que, em tese, produz conhecimento original, ou deve produzir conhecimento original. Daí que o Brasil tem uma definição de doutorado que é muito própria. Doutorado é a formação do pesquisador, enquanto que mestrado é a formação do professor universitário. É muito próprio, nenhum outro país do mundo tem essa definição. A gente deve isso ao Sucupira, é o famoso relatório Sucupira, né? Ou parecer Sucupira. E também, e aqui a gente pode dizer que é algo em construção, essa quarta missão da universidade, que é a crítica cultural e transformação social. A má notícia, que eu acho, é que a gente não sabe disso. E, então, a universidade brasileira, ela não se distingue da educação superior em geral. E a gente tem, entre nós, uma confusão entre missão e função. Né? É claro que isso é para discussão, é uma postulação, eu posso dizer, é uma hipótese, mas é uma postulação. Porque é importante para a gente entender o papel da universidade nesse contexto político mundial, mas também o nosso contexto político. Né? No mundo, há uma redefinição da relação Estado-mercado, e alguns dizem até que o conceito de nação foi superado e a política é definida por blocos econômicos. Né? O que se chamou de Estado e que cresce e se organiza como uma estrutura de produção de bem-estar social entra em crise, e aí toda essa discussão de previdência e outras coisas tem a ver com isso, e faz com que crises sociais produzam efeitos perversos, e entre nós, isso está aparecendo agora, retrocessos de políticas públicas, que eram consideradas conquistas dos sujeitos. Né? E estamos em pleno ajuste, né? Ou pelo menos pleno ajuste, num contexto que estamos chegando a isso. Né? Esse contexto sociopolítico, nós estamos na proeza de ir além do neoliberalismo. É pior do que o neoliberalismo. Ultrapassa algumas dessas... algumas coisas que a gente imaginava como limites possíveis. Né? E aí, eu estou finalizando. Essa é uma figura, o Bill Readings. Ele escreveu um livro. Na verdade, ele não escreveu esse livro. Eu já conto a história. Né? Aí. Eu estou dizendo um bocado de coisa que não é, quer dizer, Humboldt era um mito, né? Bill Readings, ele era professor de literatura comparada num departamento de linguística na Universidade de Montreal e fez duas intervenções em eventos e tinha anotações. Em 1994, ele faleceu num desastre aéreo. Um dos artigos com esse título, A Universidade em Ruínas, foi publicado, póstumo, e foi publicado e reproduzido nessa mesma coleção da UERJ, foi reproduzido. Aí os discípulos se reuniram e reuniram os materiais, o arquivo dele e tal, e fizeram uma coletânea, juntando esses dois textos e mais outros materiais, anotações. E aí a Harvard University Press publicou esse livro
E é incrível como esse livro é assim, premonitório, década de 90, né? O que é que resta para a universidade, né? Eu não sei se muitos aqui são jovens, não estão lembrando daquela fase da nova ordem mundial, né? A década de 1990 foi aquele momento da discussão da nova ordem mundial. E a universidade, sendo desconstruída, né, por um conjunto de relações, uma certa cumplicidade da burocracia e do capitalismo, né? E ele escreve uma série de questões, e aqui eu estou apenas apresentando, porque algumas frases são muito impactantes, né? A universidade não vai salvar o mundo tornando-o mais verdadeiro. Nem o mundo vai salvar a universidade tornando-a mais real ou mais realista. Essa questão da universidade não tem assim, uma solução na construção de uma relação estável ou perfeita entre o dentro e o fora, entre a Torre de Marfim e as ruas. O que quer dizer isso? Muita gente acreditava, e eu acho que ainda acredita, que a extensão vai salvar a universidade. Assim como a pesquisa ia salvar a universidade oitocentista. E Bill Reading está dizendo que não. Porque a economia é um vetor forte de construção da história. Ela globaliza. E aí a universidade precisa, segundo ele, de alguma forma encontrar o seu lugar entre outras instituições. E é preciso a universidade fazer uma reflexão do ponto de vista do seu papel na educação. E essa pedagogia pode fornecer uma noção de responsabilidade educacional, de credibilidade, que está contraditória com a lógica da contabilidade que opera a Universidade de Excelência. Quantos de nós não ouvimos de que a universidade precisa recuperar o lugar da excelência, né? Bill Reading acha que não, né? Eu vou pular isso. Isso é muito depressivo, viu? Se algum de vocês se interessar, é muito depressivo. Eu vou pular. Vocês ficaram curiosos agora. Tá bem. Se alguém se interessar muito por essa depressão, a gente volta aqui. Mas a síntese é que ele faz uma pergunta nesse texto, tá reproduzindo até aí na página 39, 40, esse trecho. Será assim surpreendente que as empresas cada vez mais se assemelhem a universidades, a instituições de saúde, a organizações internacionais, todas elas assemelhadas, por sua vez, a empresas? Então, o conceito de universidade corporativa não é a universidade que pertence a uma empresa. É a universidade, mesmo a pública, se moldando às regras da operação empresarial. Aí, quando eu li isso, eu disse, eu acho que eu já vi isso em algum lugar. E fui procurar e encontrei, é uma paráfrase de Foucault, está em Vigiar e Punir, página 199. Olhe, devemos ainda nos admirar que a prisão se pareça com as fábricas, com as escolas, com os quartéis, com os hospitais, e todos se pareçam com as prisões, né?
A estrutura é muito, muito similar. Aí. E, para finalizar, eu achei essa foto maravilhosa do Lambadiu, morreu o ano passado, né? É uma foto de muita tranquilidade, né? Ele está olhando, um pequeno sorriso. Ele escreveu em um livro, um dos últimos dele, o mundo contemporâneo é duplamente hostil aos processos de verdade. O sintoma dessa hostilidade dá-se por superposições nominais. Vocês não se incomodam de... Tá, a gente está lendo um texto aqui, né? Mas eu acho que é para a gente ler pensando, né? Tá. Onde se deveria manter o nome de um procedimento de verdade, vem outro nome que o recalca. O nome cultura vem obliterar o da arte. A palavra técnica oblitera a palavra ciência. A palavra gestão oblitera a palavra política. E aí chega onde eu queria chegar, porque a indagação que vocês me fizeram foi o desafio da política, né? Eu acho que o termo ensino superior, entre nós, vem obliterar a palavra universidade. E o resultado é que tem muita gente que decide sobre a universidade sem saber o que é universidade, né? E eu imagino até que isso se distanciou tanto dos desafios que a própria instituição se coloca, que essa questão de quem somos e onde estamos, muitas vezes não parece sem importância. Eu estou buscando insistir que tem importância. Eu gosto muito de imagens, né? E achei essa primeira foto, né, que eu mostrei há pouco, do Colégio de Notre Dame, achei essa outra, olha. Aí. O que estava sendo queimado é o primeiro prédio da primeira universidade do mundo, que é a Universidade de Paris, constituída como instituição separada. E como eu tinha combinado com o Luiz, imaginando a gente, fora Carvalheiro, que fez uma contribuição, eu esperei que vocês também entrassem, mas aí a gente pode provocar, né? Questão geradora é para provocar. Missão, função ou operação? A partir de tudo que a gente conversou aqui, é para a gente pensar sobre isso. Excelência, eficiência ou impacto? Impacto no sentido de transformação, né? E o que é excelência? Quantidade ou qualidade? E já que a gente falou de qualidade, que conceitos de qualidade nos interessam? Eu conversava com o Luiz sobre alguns temas da ciência brasileira, são de extrema vanguarda no mundo. Aí a pergunta é, vanguarda para quem? Né? Qualidade de quê e para quem? Né? Porque isso nos leva à questão da equidade. E eu acho que um dos temas que estão postos na mesa está bem, os dirigentes não sabem o que é universidade, mas o mínimo que intuem do que é universidade ou do que é educação superior é que não é para todos. É que é missão impossível se pensar numa sociedade em que todos os sujeitos tenham acesso a tudo isso que constitui a história de nossas instituições, né? Então, como fica o conceito fundamental da política, que é o de equidade, no pensamento crítico sobre a instituição universitária? Aí eu pensei essas questões para a gente avançar e refletir e continuar conversando, né? Ok. Preferi sentar aqui, mais fácil. Primeiro, fico aqui colocando meus parabéns, que eu acho que é em nome de todos. Realmente,
foi bastante interessante, não só interessante, como ilustrativo de questões amplas, né, no sentido geral do que a gente hoje debate em termos da universidade. Ok. E nós temos agora um tempo, dada até a modificação que a gente teve, teríamos outro palestrante que infelizmente não pôde estar conosco, né, e temos agora um tempo ainda bastante grande para a gente aproveitar essa discussão, aproveitar esse momento para aprofundar alguns aspectos e algumas colocações, né. Então, eu deixo em aberto a visão para a plateia. Podemos, então, já começando. Por favor, professor. Carvalheiro, Observatório de Inovação do IEA. Eu não sei o que eu vou propor, porque eu ainda estou pensando. O que aconteceu com o ato falho que vocês cometeram? Eu vim para assistir um seminário, Políticas, no plural, vírgula, Visões e Desafios da Universidade Pública no Brasil. E vocês projetaram, antes do Naumar começar a fala, projetaram política no singular, ponto. Visões e desafios. Eu estou começando a querer dar um sentido a esse ato falho relacionado com o momento atual. Ainda não concluí. Ok. Bom, em primeiro lugar, eu quero cumprimentar o Naumar. Eu me senti extremamente contente de estar aqui ouvindo essa magnífica exposição dele. Me suscitou alguns problemas quando ele mencionou, por exemplo, que a USP foi a primeira universidade brasileira. De fato, se nós lermos o decreto de fundação da USP, ele é muito mais avançado do que nós praticamos hoje. O que acontece é que a USP foi fundada pouco depois da chamada Revolução de 32, em que o Estado de São Paulo era um Estado tremendamente conservador e que defendia uma política que foi combatida até pelo Vargas. Isso levou o Vargas à vitória. Agora, nesse contexto, tinha duas figuras fantásticas na formação da USP. O Júlio de Mesquita Filho, que era do Grupo Estado, que apoiava a Revolução, e o Fernando de Azevedo. Pelo que eu andei vendo, eles são realmente as figuras magistrais da elaboração do decreto de fundação. Acontece que nós tínhamos três faculdades tradicionais: Faculdade de Direito, Escola Politécnica e Faculdade de Medicina. Nesse contexto, essas faculdades estavam imersas no espírito da Revolução de 32. Então, quando o próprio Júlio de Mesquita e o grupo que fundou a universidade propôs a missão estrangeira de trazer aqueles franceses, italianos, alemães, e ele foi assessorado por um francês também, que eu não me lembro o nome, mas que teve um papel muito importante em guiá-los na pesquisa pelos nomes a trazer. Uma coisa que eles falaram foi o seguinte: não tragam medalhões, tragam gente jovem que quer participar de um projeto futuro e não que está olhando para a sua própria carreira. Bom, isso funcionou, essa missão francesa chegou, a Faculdade de Filosofia, o próprio Conselho Universitário tomou uma medida sábia em relação à filosofia, ou seja, considerar os estrangeiros como catedráticos, que seria humilhante pegar gente inicial de carreira e está
à frente da missão estrangeira. Agora, isso não ocorreu com a USP. O Conselho Universitário não tinha representantes da filosofia, dessa experiência estrangeira. Havia até alguns que diziam que, poxa, para que estrangeiros aqui? Para que participar da construção da cidade universitária? Então, o primeiro ponto grave foi que a única falha que eu vejo no Estatuto, e que foi por questões políticas, é que as escolas tradicionais continuaram a ter representação jurídica, ter autonomia. Bom, isso levou a quê? A que não houvesse uma centralização, que não houvesse uma política central. Aí um segundo aspecto, quando vai se construir a cidade universitária, só tinha engenheiros na comissão. Então, se vocês notarem o que ocorre hoje na cidade universitária, o que ocorre nessa casa, que devia estar lotado para uma conferência desse nível, nós temos átomos aqui. Nós não temos, nunca chegamos a formar um espírito de corpo. Eu fiz física na Maria Antônia, tive a felicidade de frequentar na década de 50, Maria Antônia, então isso sinto muito forte, porque para mim lá era uma universidade. Quando vim para cá, deixou de ser universidade. Então, eu acho que um dos problemas graves que nós temos é a distribuição geográfica da universidade, que desfavorece qualquer contato. E se vocês forem estudar a história da universidade, isso não foi por acaso. Isso foi decidido. Paulatinamente, o projeto inicial, que era integrador, foi virando desintegrador. Então, eu acho que nós temos uma tarefa muito grande. Não é só de repensar as relações da universidade com a sociedade, como disse o Naumar, o papel do setor produtivo e a universidade, mas pensar muito no nosso relacionamento interno. Obrigado, professor. Antes, acho que se o professor Naumar quer fazer algum comentário nesse sentido, eu jogaria para a gente caminhar em termos de discussão. Eu acho que um dos principais aspectos dentro da sua fala e daquilo que foi colocado aqui como questões geradoras realmente de discussão, né, algo que não se reflete especificamente só na USP, mas justamente se refere na visão nacional da universidade, que foi justamente a sua fala do contexto hoje político-cultural a nível mundial e aquilo que passa a exigir da visão da universidade, onde nós não temos mais um conceito isolado, nós temos uma cultura que é universal, onde o trabalho ele é feito em colaboração, onde você tem toda uma visão, onde o próprio financiamento, onde a própria divulgação, toda a estrutura, ela caminha para uma universalização. E nesse sentido é que eu jogaria aqui a questão, em primeiro lugar, do quanto que nós estamos preparados para essa situação. Boa tarde. Primeiro, antes de mais nada, agradecer quantidade de questões que deixou para nós poder refletir. E na linha do que o Luiz colocou, uma outra provocação. Né? Nesse contexto, não apenas global, mundial, mas em particular no contexto nacional, né, numa universidade pública plural, supostamente plural, como trabalhar, né, neste contexto a questão da equidade, né, na realidade sociocultural brasileira, contraposta, né, ao padrão da, aspas, excelência. Uh,
alguma colocação adicional? Boa tarde, professor. Obrigado pela palestra. A minha dúvida é em relação a números. A Universidade de São Paulo, ela é mundialmente conhecida. Porém, eu acho que a comunicação não vai bem, né? Em termos de número, estamos posicionados entre os melhores no mundo, mas o nosso vizinho, que mora aqui ao lado, na comunidade aqui no Butantã, em Santo Amaro, não sabe o que a universidade faz. Qual que seria uma das estratégias para a gente poder aumentar, não a visibilidade internacional, mas em nível nacional? Aqui tem questões já bastante provocativas. Né? Eu só colocaria dentro dessa visão até a questão não só da USP, né, em termos de visibilidade. Eu acho que a questão da visibilidade ela vai além, uma vez que nós temos essa realidade da pouca visibilidade do impacto, não só da nossa universidade, mas da universidade brasileira, senso geral. Eu acho que algumas dessas questões vão merecer muitos seminários, né? Não é nem só mais um para cada um, mas muitos seminários. Né? Mas eu vou começar pelo mais simples. Essa questão... Eu disse logo, eu mudei o título. Aí. Não, é porque quando a gente coloca algo no plural, o mínimo que se consegue é descentralizar. E eu acho que a questão da política é uma questão central. A política, com P maiúsculo, aliás, com todas as letras em maiúsculo, e política, aí. Porque senão a gente entra naquilo que o Badiou indica, é que nós terminamos substituindo a política por políticas e o conceito de gestão se torna a concepção, realização, implementação, avaliação e tal de políticas. E o mais das vezes... reduzida ao conceito de programas ou planos. Aí, quando a gente fala a política, o que estamos querendo dizer aqui é recuperar o que na Revolução Francesa se simbolizou pelos direitos fundamentais da pessoa humana. Aí. Um desses direitos, e o mais precisamente, fortemente estabelecido, é o direito à educação. Toda essa história que eu tentei romancear, mas foi uma história duríssima. Quer dizer, o Mirabeau morre no processo. Condorcet suicida-se. Voltaire é guilhotinado. Não, Voltaire não. Lavoisier é guilhotinado. Né? Foi um processo realmente duríssimo. O Cabanis se salvou nesse processo porque ele era um médico da vizinhança, e como ele prestava assistência gratuita, a população do vilarejo se uniu para protegê-lo. E ele até ajudou a família do Condorcet, abrigou, mas foi uma questão que foi, assim, digamos, central na história do mundo, essa definição de que a política é central e a educação é uma forma de produzir essa transformação em relação aos direitos dos sujeitos. Né? Eu sei que está sendo gravado, transmitido e tal, mas eu assumo a responsabilidade por ter feito esse pequeno... Não foi. Não, eu espero que tenha sido um ato bem sucedido e não falho. Mas aí, avançando... Eu agradeço a Caio, a gente tem que compartilhar, aprendi muito aí, o relatório que o nosso grupo fez, eu acho que a própria USP precisa conhecer o relatório, e o anexo que você resumiu aí, aquele anexo é precioso,
é porque algumas das questões que a instituição está enfrentando nesse momento têm a ver com os seus atos de criação e, mais ainda, com as renegações sucessivas. E a origem dessas renegações você foi muito claro em estabelecer. Mas minha hipótese é que as universidades brasileiras fizeram a síntese dos modelos antagônicos, do modelo mediterrâneo da educação superior sem universidade, com a educação superior definida por uma instituição nominal. É por isso que o trabalho de reitor é dificílimo, porque ele não é um gestor responsável por uma cadeia de processos e transmissões de responsabilidades. É um trabalho que os sujeitos na nossa instituição criaram uma narrativa sobre a autonomia que eu acho que deve ter ficado claro para vocês. Não tem nada a ver com o modo como a gente tem falado de autonomia. A gente fala assim, liberdade de cátedra, não está em Humboldt liberdade de cátedra. A liberdade é de pesquisar, de ensinar e de aprender, mas é institucional. É da instituição orgânica, não é do sujeito individual. E aí quando um professor diz assim, minha matéria, minha sala, minha turma, e ali eu defino na minha autonomia, não tem nada a ver com Humboldt. Não tem nada a ver com Kant, que foi o primeiro formulador. O conceito é estabelecido sobre a instituição. A instituição é que tem essa liberdade em relação aos poderes constituídos, na sua relação com o Estado. E aí eu faço um comentário que tem uma referência a outras questões que foram levantadas. No Brasil, nós temos um problema de origem das universidades brasileiras. É que elas são constituídas por decretos ou por atos do Estado. E ela não consegue se livrar da tutela do Estado. E, nesse caso, faz com que nós sejamos instituições públicas apenas na retórica. Nós, na verdade, somos instituições estatais, porque fazemos parte do Estado. O Brasil é um dos poucos países onde a universidade não tem um estatuto próprio dela. Universidades em outros países, que nós todos conhecemos, elas não são estabelecidas por alguma lei ou algo assim. A França foi um mau exemplo no nosso caso. Eles fizeram uma reforma em 1895, a chamada reforma da Lei Liard, né? Que restabeleceu a universidade por decreto. E a gente sabe que a lei, se ela não consolida um processo social ou cultural estabelecido, ela é uma imposição. Então, a lei impôs sobre as faculdades a necessidade de se reorganizarem num estatuto único. Isso não mudou a situação de que a educação superior, naquele contexto, era realizada por instituições com uma autonomia política própria. Então, o exemplo que você deu de que o que é que acontece que faz com que a lei que era avançada não resultasse numa instituição na forma da lei. É que a Constituição da Educação Superior em nosso país tem uma referência, e alguns gostam de analisar isso, como Constituição das Elites. E aí vem sua questão. No nosso, digamos, no nosso sistema ou estrutura da nossa sociopolítica, a universidade é o lugar para a confirmação dos privilégios para sujeitos que têm uma série de facilidades sociais que canalizam esses sujeitos para essas instituições. Então, nós temos camadas, ou setores,
As duas expressões são insuficientes, mas digamos assim, grupos na nossa sociedade que se definem por um controle dos poderes, poder econômico, poder social, poder político, poder cultural. E a universidade é o lugar onde a reprodução desse grupo se dá. Então, digamos, a expressão caiu de moda, né? Classes dominantes, né? Caiu de moda, ninguém mais fala, né? Mas vamos falar, grupos dominantes confirmam a próxima geração como portador desse domínio por uma referência de tomada e garantia dos lugares. Por isso que as nossas profissões são muito, digamos, por linhagens. Eu tive um professor de oftalmologia, que era filho do catedrático de oftalmologia, que era filho do catedrático de oftalmologia. Quatro gerações, a cátedra era a transmissão. E um dia desse eu tomo ônibus para vir para cá. Aí eu olhei, tinha uma clínica de olhos, eu lembrei do meu professor, que era assim, professor doutor fulano de tal e o sobrenome. Aí vem, professor doutor fulano de tal, o mesmo sobrenome. E embaixo, professor doutor fulano de tal, o mesmo sobrenome. Provavelmente não eram irmãos, eram avô, pai e filho, né? A mesma coisa em outras profissões. Então essa, digamos, essa instrumentalização da universidade no Brasil para uma reprodução de posições de poder, poder inclusive econômico, né? Eu acho que é um vetor determinante muito forte, até para a própria estrutura do processo de formação para a gente. Deixa eu pegar só um exemplo nesse aspecto. Por que é que os nossos alunos são cada vez mais jovens e mais rapidamente entram e mais rapidamente saem? É claro que tem uma urgência desses grupos em garantir que aquelas posições sejam rapidamente ocupadas e confirmadas. Aí, é claro, o sistema educacional passa a se mover para essa garantia. Então, isso se transmite em toda a cadeia do sistema de educação, de modo que a gente já tem cursinhos que são capazes de formar com mais eficiência jovens que vão ser aprovados nos vestibulares da Politécnica, nos vestibulares da Faculdade de Medicina, nos vestibulares da Faculdade de Direito e aí de outras. E aí tem uma coisa que eu nesse grupo de trabalho que estava com o Henrique e o Caio, eu fiz uma insistência sempre muito grande em o que é que a USP tem contribuído para a escola pública antes dela. Eu ficava sempre perguntando e tal, e a gente chegou a ter pensar recomendações e tal. É claro que a instituição não é parte dela resolver o problema da escola pública, mas ela ter um investimento na qualidade da educação muito, mas assim, infinitamente desproporcional à sua competência e qualidade, é uma desresponsabilização social realmente enorme. É claro que eu não vou chegar para o reitor, nem para o vice-reitor, né, Nilson, dizer assim, ó, até porque não é assim, responsabilidade só deles isso aí. É o modo como a própria história da instituição e como ela se constitui. E aí eu entro naquela questão internacional, que o jovem, como é seu nome? Porque os outros eu sei o nome de todos. Como? Ricardo, que Ricardo estava trazendo. Uma das questões que o nosso GT se debruçou e que provocou, eu entendi, o GT, é essa questão da internacionalização da USP. É a universidade brasileira que tem, digamos, a maior projeção internacional. Agora, é uma das universidades brasileiras com uma proporção de alunos estrangeiros minúscula. Aí, o que é? Talvez seja a universidade brasileira que mais contribuiu para o Ciência Sem Fronteira, mandando alunos para fora. Mas, provavelmente, é uma das universidades brasileiras, das grandes universidades, que tem menor proporção de estudantes de fora.
Aí a gente sempre discutiu, assinalou isso aí. E uma reflexão que me veio em cima dessa questão é que o que é internacionalização? É a gente contribuir para que as grandes universidades do mundo realizem o que eles agora chamam de brain gain, até como se fosse uma etapa superior do brain drain, né? Aí, e nós contribuímos com isso. Então, as universidades norte-americanas, isso é até conhecimento comum delas lá, orientais, como eles chamam, né? Orientais, asiáticos, indianos, latino-americanos estão nos melhores lugares, em posições assim que alguns deles até se orgulham muito. Tem alguns países que você tem mais pesquisadores nos Estados Unidos do que no próprio país. Não é o caso do Brasil, por uma série de motivos. Mas as nossas universidades, que têm maiores relações com as redes de produção científica internacional, são muito mais provedoras de cérebros e de inteligência do que articuladoras ou, digamos, em processo de compartilhamento, por uma série de razões e motivos, né? Aí. Então, eu acho que você usou a palavra correta, quantidade. Tem algumas universidades nesse cenário mundial que são enormes, mas tem outras que são minúsculas em qualquer indicador nosso aí. Por exemplo, Princeton tem 5 mil estudantes desde 1912. E não vai passar disso, não é projeto. Agora, a USP é uma universidade gigante, é a maior universidade brasileira, fora aqueles dois conglomerados privados que tem milhares de alunos, mas ninguém, apesar do nome, ninguém vai chamar de universidade. Correto. Agora, a gente tem aí um elemento nessa questão da quantidade, que é a desigualdade, inclusive nos processos internos. E eu acho, Manuel, que tem um problema aí. O conceito de excelência, eu até fiz parte de um grupo discutindo essa questão do conceito de excelência. Se você toma excelência com base em métricas, e a maior parte dessas métricas são quantitativas, você termina com um conceito de excelência que é excelência na produção de mais e não na produção do melhor, né? E a gente tem uma, assim, eu vou usar uma palavra forte aí, a gente tem uma cumplicidade institucional entre as instituições que teriam, digamos, mais legitimidade social para exercer um papel crítico, em relação ao fato delas serem contributivas, e muitas vezes até sem a palavra consciência não cai bem, mas assim, sem estarem advertidas de que estão fazendo isso. Então, a gente tem algumas discussões sobre a sociedade brasileira em relação à questão da diversidade e da inclusão, que algumas instituições têm passado ao largo dessa discussão. Eu também fiz parte, simultaneamente, em alguns grupos de consulta aqui na USP sobre a questão das cotas na USP, que foi uma discussão há 2 anos, foi uma discussão bastante séria. E algumas universidades têm lidado com questões da inclusão de sujeitos, que é muito mais atendendo, digamos, a algumas ações que... Poxa, hoje está difícil, viu? Eu novamente vou ter que dizer uma coisa que pode ser mal interpretada, né? Aí, atuando para parecer que estão dando conta da questão. Então, se você pega uma... Não é a USP, mas tem uma instituição paulista que tem até uma tradição mais longa de inclusão com base em elementos desse tipo, de a seletividade induzida, né? Só que depois de 10, 12 anos dessa seletividade induzida,
a conformação demográfica do alunado continua destoando da conformação demográfica, étnica, racial, socioeconômica da população do seu entorno. É, não só do seu entorno, da população do próprio Estado, do próprio país. Então, essa questão é uma questão muito séria, mas vem uma outra aí. E isso tem me animado razoavelmente. É que os processos seletivos que nossas instituições têm utilizado, eles são processos de colocar barreiras para que sujeitos entrem. E não a incorporação de sujeitos para que a própria instituição seja capaz de definir critérios de qual é a excelência buscada, a excelência potencial buscada. Então, é claro que entre as classes média e alta do Brasil, tem muita gente com talento matemático. Mas ninguém pode me dizer e demonstrar, vai ser difícil em geral, de que talento matemático inexiste em segmentos da população que não chegam nessas instituições. E aí a gente tem uma questão, quer dizer, os nossos processos de captação de sujeitos para encontrar essa excelência, eles são excludentes. Quer dizer, eles privilegiam setores e aí a seleção deixa de ser por mérito. É uma seleção por origem social. E uma das demonstrações que eu não gosto de dizer é algo que às vezes alguns falam. Não, os cotistas têm desempenho melhor que os não cotistas. Eu acho que esse é um equívoco. A gente não está buscando uma demonstração de desempenho melhor. O que a gente está, de alguma forma, construindo como na base do bom senso, da sensatez, né? Do bom senso, é que esse desempenho ele pode ser equivalente. Se é equivalente, porque alguns estão fora das instituições públicas e, no caso, não envolvem dispêndio de pagamento de taxas. Que essa é uma outra discussão que aparece. Por que é que os pobres do Brasil estão nas instituições piores e têm que pagar por isso? É uma questão que eu contraporia. O tema não é somente a excelência versus equidade. É a questão de como combinar a excelência, que no nosso país está nas instituições públicas, uma excelência relativa, com a equidade nas políticas de incorporação. Né? São realmente, como eu falei, são temas que envolvem uma discussão mais aprofundada e certamente que vai demandar da gente um investimento de energia, e eu acho que o contexto nacional não está favorável para isso. Ao contrário. Mas o curioso é que as posições que estão sendo apresentadas têm algum grau de equivalência com algumas justificativas que têm uma referência interna. Uma delas é esse tema de quem entra na instituição. Eu só vou completar, porque eu acho que a gente deve dialogar mais. Os processos seletivos para entrada nas nossas instituições, eles são processos seletivos com um grau de... Eles são tão contrassenso que eu não sei por que é que nós não acordamos para isso. Um exemplo. Nós temos o sistema de entrada direta nas faculdades, institutos e escolas. Não é isso? As pessoas entram já direto no curso, na profissão, no organismo que vai cuidar daquilo, através de um único exame. Todos é o mesmo exame. Não tem. E se esse exame é nacional, é pior ainda. Quer dizer, eu acho que é alguma coisa que é tão óbvio que eu não sei por que a gente ainda fica nesse processo. Uma hipótese, uma suspeita.
O fato de pertencermos ao Estado faz com que uma vaga nas instituições públicas, que são estatais, equivale a um concurso de Estado, regido por uma legislação que é o direito administrativo público. Minha hipótese é que é um certo receio de judicialização nesse processo, porque as regras são estabelecidas iguais àquelas que regem os concursos para, digamos, posições no funcionalismo público. E eu acho que aí a gente termina trazendo uma lógica, que é a lógica do Estado, para uma instituição que ela deveria ser uma instituição fora do Estado, quer dizer, fora até mesmo do ponto de vista de sua organização estrutural, mesmo que o Estado seja o principal responsável por sua manutenção, como é na Alemanha, por exemplo, né? E em outros países também, né? Bom, eu gostaria da gente voltar um pouquinho, né, à questão agora dessa visão do conceito, na verdade, universal hoje de formação, né? E talvez trazer isso um pouco para a discussão. Nós estamos num grupo que é da Pró-Reitoria de Pós-Graduação, para a própria questão da formação agora, nível de pós-graduação, né? Eu acho que caberia a gente estar olhando um pouco essa discussão. Ou seja, como foi colocada a formação em cima da própria definição do Sucupira de mestrado, de doutorado, que segue um determinado padrão que norteou a criação dos diversos cursos de mestrado, doutorado dentro do país, que hoje tem, na verdade, um caminho que foi percorrido que trouxe ganhos indiscutíveis, ganhos em crescimento em ciência e tecnologia, ganhos em formação realmente evidentes, que eu acho que ninguém consegue contrapor realmente nessas duas últimas décadas, principalmente. Mas dentro de uma universalização desse processo, que vai além agora da formação da graduação, mas a nível especificamente de pós-graduação, de doutorado, eu gostaria de ouvir alguma coisa em relação ao que nós podemos almejar dentro da nossa realidade hoje e como trabalhar justamente com todas as situações que vêm hoje sobre a universidade, que incidem sobre a universidade, inclusive com a diminuição do investimento especificamente nessa área, né, que talvez seja o mais importante. A manutenção do investimento em graduação, esse está mantido de certa maneira, mas o ponto principal justamente está no investimento agora num nível acima, que seria o de pós-graduação, em especial, stricto sensu. Então, da missão e função, e depois falei, né, não temos clareza sobre ensino superior, universidade, ou talvez, como é que não temos clareza, não foi esse jeito, mas temos aí uma questão. Isso me levou a pensar o seguinte, que de fato você está pensando sobre isso, porque é um ensino, vamos dizer, universitário e mais ou menos a divisão que a gente vê no Brasil hoje entre o ensino que está do ensino superior no âmbito privado e as universidades públicas, como é que isso se realizaria, né? No exterior já tem a coisa do college e das universidades, então queria se esclarecer. Não, mas é sempre um deleite te ouvir, não é? Lucidez sobrando e tudo. Eu queria só falar, quer dizer, pedir para você dar um pitaco aí num aspecto que está mais ou menos subentendido quando a gente discute excelência naquele sentido, mas que, indo mais no fundo, que é a questão da relação entre esses universos do conhecimento e da economia. Quando você pensa nas universidades, nessa perspectiva histórica, como você pegou aí brilhantemente, quer dizer, a separação entre esses universos era total, não é?
E hoje a gente vive o fato de que o conhecimento é o principal fator de produção. Não é, não é um discurso, não é retórico. O conhecimento é o principal fator de produção. E a lógica que rege essa gestão do conhecimento está brigando com a lógica que rege a economia. Não é? Entre, acho que, 2006 e 2016, em Paris, houve a criação de uma revista, Entropia. Você chegou a ver aquela revista? Sérgio Latouche, né, e uma série de intelectuais assim, de peso, trataram do que seria uma economia de decrescimento. Evidentemente, o decrescimento era só uma provocação. Logo na primeira página do primeiro número da revista, eles falam que é acrescimento, mas uma coisa assim que não visasse o desespero do crescimento a todo custo. O dado que você traz de Princeton é impressionante, né? 5 mil alunos há 80 anos, não é? E uma empresa que funcionasse assim já teria sido engolida pelas outras, teria morrido. Acho que praticamente não acharíamos um exemplo de uma instituição como Princeton, quando a gente pensa que o conhecimento hoje está grudado assim com a economia, não é? Ninguém sabe, ninguém está sabendo fazer essa contabilidade, essa análise quantitativa, ninguém está sabendo, não é? Ninguém sabe nem mais calcular o PIB de um país, porque produz num lugar, leva para o outro, uma coisa assim, não é? E a gente tem tudo a ver com isso, na medida em que essa é a área grande de interface, a economia e o conhecimento, né? Como é que a gente fica, não é? Se a gente trabalha com um bem, um ativo, que a gente dá, vende, troca e não fica sem? A economia não sabe como lidar com isso. Só que só tem economista falando de educação. Falta um pouco de educador falando de economia. Por isso a tua presença é tão importante. Está circulando até na internet um texto que é de um professor do Instituto de Química, lá da UFBA, né? Sobre essa fórmula, não é a água. E a água é uma questão muito mais política do que a memorização dessa... Esse texto é muito interessante. Mas a analogia, Nilson, que eu pensei em fazer você falando aí, é que a gente tem uma questão similar na área da saúde. Isso é para Carvalheiro, né? Eu estava brincando dizendo que ele é o decano da nossa área. Ele não gosta de ser apresentado assim, não, mas... Foi um jovem professor. Mas, num certo momento, se pensou a saúde como um quase mercado, pelo fato de que não é exatamente um bem, não pode ser um serviço, e as regras que indicam formas e vetores de predição dos processos na área da saúde é falha o tempo inteiro. Na área da educação, realmente, também. Eu estou cada vez mais interessado nas analogias possíveis entre esses dois campos, porque é impressionante como o modo de acumulação indireto nessas duas áreas, no Brasil, eles têm uma similaridade estrutural imensa. Por exemplo, a educação básica, antes da universidade, no setor público, tem um problema de qualidade sério, que impede sujeitos de, na educação superior, terem acesso. E aí cria uma perversão, que é uma perversão assim, brutal. O fato, que eu indiquei há pouco, de que os sujeitos que poderiam, em tese, pagar pela educação superior, têm o acesso privilegiado nas instituições que eles não pagam. Essas instituições têm melhor qualidade, o ponto da excelência com o tema da equidade. E faz com que os sujeitos que tiveram o acesso bloqueado para
a essas instituições públicas sejam obrigados, aqueles que sobrevivem a essa etapa, a entrar em instituições privadas organizadas numa lógica empresarial, que é a lógica quantitativa de uma referência para excelência ou qualidade. Aí eu ficava assim impressionado com a, nesse caso, a lógica perversa. E aí, num certo momento, a ficha caiu de que, além disso, quando aí alguém podia argumentar, dizer assim, não, as famílias podem investir o seu próprio recurso, pensando de um modo, digamos, pelo menos liberal, né? O seu próprio recurso no futuro da sua futura geração, pagando uma educação privada de melhor qualidade na preparação ou previamente às universidades. Mas a ficha caiu que o sistema tributário brasileiro subsidia esse processo e faz com que esse investimento seja ressarcido pelo Estado. É, exatamente. Na saúde, o processo é exatamente similar, em que o Estado funciona como o Robin Hood às avessas, ao contrário. Porque o Estado não é sustentado pela contribuição de impostos daqueles segmentos que mais aproveitam do que o Estado oferece. Então, eu estou muito interessado nessa analogia que você levanta. Né? Eu queria fazer, no caso, já trazendo um comentário específico em relação à sua questão. Como é seu nome? Áurea. Que a Áurea trouxe. Porque o que eu acho que a história mostra um pouco para a gente é que a universidade, ela se distingue, se diferencia, assim, do ponto de vista institucional concreto, em termos de sua missão, ao se responsabilizar por uma série de, digamos, de transmissões que não têm uso imediato. É isso que define a universidade. E é justamente o tema que está sendo discutido e atribuído às ciências humanas nesse momento é uma armadilha, não é as ciências humanas, é as ciências em geral. Porque a formação nas ciências não dá efeito, não produz efeito imediato. Se alguém estiver fazendo uma pesquisa, pensando na utilização, na finalização do projeto, a qualidade desse projeto, do ponto de vista de uma crítica epistemológica, já é para se duvidar da qualidade desse projeto. Porque o que se chamou de Universidade Humboldtiana trouxe para as universidades foi a constituição de um espaço onde o que na época se chamou de pesquisa desinteressada, que não é exatamente desinteressada, mas é aquela pesquisa que é um investimento definido pela própria rede de sujeitos que está produzindo aquele conjunto de saberes e conhecimentos e explorações. É claro que tem o que Nilson estava falando, é que nesse momento no mundo, esses lugares estão totalmente atravessados, porque o sistema econômico muda e, como eu mostrei logo no início, naquele conjunto dos dois slides iniciais, tem uma permeabilidade e cada vez mais faz com que os efeitos da economia não possam ser separados dos efeitos da educação. E aí resta uma questão que eu acho que você tá certo em levantar essa questão. O que é que a universidade tem como, digamos, objeto de realização que torna ela indistinta, no nosso caso, indistinta, e que deveria ser mais claramente delimitado, até por ela própria, que outros setores da educação, chamada educação superior ou terciária, também fazem. Então, um corolário disso é que, se é para formar profissões
na aplicação imediata do conhecimento conhecido, a universidade é um tipo de instituição cara demais para a sociedade para ter essa responsabilidade. Agora, ao mesmo tempo, e aí na equivalência, a liberdade necessária, estabelecida no discurso humboldtiano, é necessária para se ter uma produção genuinamente original, a lógica do investimento com retorno não se aplica. Não é possível se aplicar. Então, todo esse discurso que está sendo levantado, e nesse momento está sendo levantado contra as ciências humanas, é uma armadilha a gente deixar as ciências humanas lançada a essas feras. A palavra fera está até bem colocada, eu acho, né? A essas feras. Porque, em seguida, serão as outras áreas da ciência. Logo em seguida. Detrimento de um conceito, que é a indicação que você traz e que eu apreciei você levantar, do que os americanos chamam de general education, e que a gente pode chamar de formação geral. É uma formação na cultura que, por mais etnocêntrico que pareça, mas é uma formação civilizatória. Eu tenho uma convicção sobre isso. E a minha convicção não é aquela convicção do jurídico brasileiro, não, né? Eu tenho uma convicção sobre isso, é que a instituição que foi inventada para isso na história e que no mundo inteiro continua valorizada é a universidade. E se a nossa sociedade não entende isso, é porque nós estamos com uma falha no processo de demonstrar isso. Qual é a demonstração possível para isso? Muita coisa que a gente faz, imaginando que terá um certo retorno de legitimidade, o que estamos aprendendo é que não tem. E aí uma coisa que a própria USP tem como um dilema olha, nós às vezes temos crises e a sociedade não valoriza essa instituição que pertence à sociedade paulista, tá? Sociedade brasileira, tá? Agora, o que é que a gente faz para, de uma certa maneira, ter uma visibilidade desse papel especial, peculiar, que outras sociedades do mundo ninguém nem contesta, né? Eu acho que tem um elemento de discussão aí, que, claro, a gente não tem resposta, mas problematiza nesse tema. E aí, isso até vinculando a questão que se levanta com a que o Luiz traz, eu estou tentando assim, elaborar um pouco mais. Eu tenho compartilhado com alguns colegas, Nilson é um interlocutor muito forte nisso, o que é o equivalente hoje em dia ao que na Idade Média era o trivium e o quadrivium, quer dizer, aqueles sete saberes que todas as pessoas educadas e civilizadas deveriam compartilhar, né? A retórica, a gramática e as ciências, a astronomia, entre as ciências a música, né? Também a geometria. O que é que hoje seriam esses saberes, né? Aí é também um pouco brincadeira, vocês notam que eu faço muita intervenção sobre questões sérias, né? A brincadeira que eu faço é que a gente precisa de um pentávion. Tem um trivium, fizeram o quadrivium, e nós precisamos agora de um pentávion, né? E esse pentávion inclui uma competência tecnológica crítica, absolutamente necessária. Quer dizer, ninguém mais escapa da tecnologia. Só que a gente precisa ter não só um conhecimento, mas uma capacidade de articular essa tecnologia, sabendo de seus limites, mas também sabendo dos seus riscos, seus perigos e dos seus princípios. E aí a gente estava conversando sobre a área de vanguarda de pesquisa de Luiz, mas a formação tecnológica que a gente, na área da saúde, está produzindo nos médicos
da melhor estirpe de formação é extremamente perigosa, porque são sujeitos que não são formados nos princípios e nos temas que são fundantes daquele conhecimento, aprendem a lidar com os resultados, há um processo de terceirização do conhecimento necessário para a compreensão do que aquela tecnologia produz ou resulta, e sem nenhuma referência crítica das consequências da própria tecnologia. Isso, num certo sentido, tem a ver com o que Nilson estava falando do processo de globalização. Quer dizer, você terceirizar a ponto de internacionalizar o processo interpretativo dos resultados, por exemplo, das imagens, é uma despersonalização realmente tremenda, completa, do processo de incorporação da tecnologia no cuidado da saúde, que é o que nos interessa especificamente. Na Índia, que tem a vantagem de já falar inglês, e é mais barato. E eu soube até que eles botam conversores de sintetização de voz para que o sotaque indiano seja compreensível na consulta. Né? Mas aí tem um outro elemento do Pentávion que é fundamental, que é o tema dessa compreensão do que é qualidade na formação, em qualquer área, mas na saúde especificamente. Porque a gente tem uma discussão na área da saúde em relação à qualidade como uma certa intensificação do ato clínico e não na relação, na construção da relação. E aí tem uma coisa que na saúde a gente se queixa muito, mas que eu acho que é uma questão mais geral, que é a desumanização do processo. Desumanização do processo implica, inclusive, em uma perda enorme de eficiência que nos sistemas públicos de saúde podem resultar em um desperdício tremendo de recursos que podia ser mais referido. Recente a gente teve um drama nacional que foi, e aí novamente um tema que despertou muitas paixões, o modo como o Brasil dispensou os médicos cubanos foi um negócio assim, vergonhoso, em especial porque muita gente não teve sequer a informação do que eles fizeram no período em que estavam entre nós. Né? Tanto que até hoje muitas comunidades não conseguiram fazer a reposição. Então esse tema da qualidade e equidade entra. Um terceiro ponto do Pentávion, que é o tema da consciência planetária, dessa responsabilidade ecossocial, que também nós somos uma sociedade e a universidade tem contribuído muito pouco até para ser exemplo dessa questão da conservação. E aí a gente chega numa situação em que o discurso negacionista se torna a narrativa oficial, nas universidades, a nossa capacidade de contrapor isso, não só assim, batendo boca, me perdoem a expressão, mas batendo boca no sentido de produzir um contradiscurso, não, na nossa prática, nos nossos currículos, na estrutura de formação que a gente tem, praticamente, exceto nas áreas específicas, que lidam com a questão ambiental, assim, por ser sua área específica, fora isso, o movimento é mínimo. É mínimo. E não faz parte de uma formação geral essa construção dessa consciência planetária. Né? E o tema é da própria formação científica como competência na educação dos profissionais. Por exemplo, uma coisa simples, a USP tem um curso que ela não conhece, que é o bacharelado em ciências moleculares, né,
que cada vez que eu me aproximo do projeto, chego mais perto, eu fico impressionado que a formação de sujeitos na capacidade de produzir conhecimento, independentemente da área em que eles entraram na universidade, claro, com esse foco da ciência, esse recorte das ciências moleculares. Mas isso é para ser para todo mundo, quer dizer, como formação geral de todos os sujeitos que estão na universidade. É claro que isso aí também a gente pode conversar muito, mas muito mesmo sobre isso, e a minha intenção até, nesses 2 anos que eu vou estar aqui, né, é onde me chamarem para conversar sobre esses temas, eu estou disponível, inclusive, para aprender muitas coisas que estão acontecendo na Universidade Brasileira em geral, como experiências, experimentos, e aqui dentro da própria USP, né, e cada vez que eu consigo ler alguma coisa, eu estou encontrando que tem iniciativas. Agora, faz parte dessa questão da fragmentação do modelo de universidade que a gente tem, que a gente não consegue dialogar nem internamente, quanto mais na referência social, né? Ok. Bem, nós estamos agora já adiantados no nosso horário. Eu acho que a gente teve aqui uma discussão que abriu aí vários aspectos essenciais, na verdade, para o entendimento e para a própria visão da universidade. Com certeza a gente não ia conseguir fechar grande parte das colocações, dos temas levantados, mas, como foi dito, nós precisaríamos de vários seminários dentro dessa temática, né? E eu acredito que a gente cumpriu dentro daquilo que era a proposta da nossa comissão, realmente, a introdução desse tema. E agradeço nesse sentido ao professor Naumar, a todos os presentes, e colocaria para vocês que a Pró-Reitoria de Pós-Graduação, na verdade, tem com esse seminário, com o programa de seminários que estão montados dentro da própria Pró-Reitoria, dentro da nossa comissão, que é uma comissão de formação didático-pedagógica dentro da universidade, a intenção de realmente ampliar e trazer temas, ampliar a discussão de temas que realmente sejam essenciais para a formação, em especial a nível de pós-graduação, mas algo que, com certeza, também alcança a visão geral da universidade. Apenas então, passando para vocês, nós já temos no próprio site da Pró-Reitoria uma programação que já se estende até o final do ano, com vários seminários programados, em torno aí de 6 seminários em diversos temas. Esse foi o primeiro desse ano, justamente tentando trazer à discussão esses aspectos que são essenciais realmente à universidade. Mais uma vez, agradeço ao professor Naumar, agradeço a presença de todos e encerramos a sessão, com certeza, em cima de uma discussão que foi bastante ampla e trazendo detalhes e aspectos que nos deixam realmente pensar para o futuro na nossa universidade, na universidade brasileira, com uma visão cada vez mais crítica, né? E, com certeza, almejando trazer novas contribuições que possam modificar o nosso panorama realmente existente. Muito obrigado a todos.